Salve, salve! E aí? Tudo certinho por aí? Eu espero que sim, eu sou o Márcio Oliveira, bem-vindos ao canal Play Android. E sexta-feira chegou, né? Enfim, sexta, o dia mais esperado por todos da semana. Bom, pelo menos pra mim, né? E pra você também. É o seguinte, quem puder já deixar o like aí pra gente, a gente agradece, porque o vídeo é top, é bom, não adianta, é top demais. Então, já deixa o seu like aí pra gente. E se você é novo por aqui, se inscreva aqui no canal, seja feliz. Toque no sininho, depois toque em todas, para você receber todas novas notificações de vídeo aqui do canal. Bacana? Já era? Vamos começar aqui então com o aplicativo de número 1. Já pensou aí, você ter uma internet mais rápida aí na conexão do seu smartphone, com mais privacidade? Porque privacidade hoje é tudo, não é, pessoal? Segurança pro seu smartphone hoje é tudo, brother. Tem muita... pessoas mal intencionadas aí querendo invadir celular, querendo invadir computador, né? E tudo isso acontece através da internet. Então hoje eu estou trazendo aqui um aplicativo para você ficar mais seguro na hora de você navegar aí pela internet no seu smartphone, tá ok? Internet privada super bacana e também uma melhor velocidade de conexão de internet. Estou falando do aplicativo que se chama 1.1.1. É, quatro uns ali, né, pessoal? É esse nominho aí. Bom, o aplicativo, ele te proporciona a opção 1.1.1.1 com Warp, que é capaz, brothers, olha só, de substituir a conexão entre o seu telefone e a internet com um protocolo moderno e otimizado. No que eu disse, aumentar a conexão com sua internet, não que esse aplicativo, ele vá, digamos assim, aumentar a sua... internet de 10 megas que você tem no seu plano, vai lá e aumentar para 12. Não, o aplicativo não vai fazer isso, pessoal. Não. O aplicativo simplesmente vai projetar seus dados para evitar congestionamento na internet. Evitando o congestionamento, vai se tornar mais rápido o acesso. Dentro do app, é só você ligar essa chave central aqui para se conectar. Agora sua internet está mais privada e menos congestionada. Faça um teste agora, quero ver. Faça aí e deixa lá em comentários para a gente ver, tá ok? Porém, se você quiser ter um acesso ainda mais rápido, aí você precisa do Warp Plus, que é uma versão no qual você paga mensal pelo aplicativo. Mas se você está sem din-din, igual a mim, eu te convido você convidar seus amigos para instalar o aplicativo através do seu link. Tem essa opção aqui dentro do aplicativo. Basta compartilhar aí o link lá com cada amigo seu. E cada amigo que você compartilha e ele instalar lá, você ganha 1 GB de Warp Plus. Bacana, né? Vamos para o segundo app. Agora nesse segundo aplicativo que eu vou trazer, eu faço uma pergunta para vocês. Quem é que gosta de figurinhas, stickers, adesivos aí do WhatsApp? Bastante gente gosta, né? Então eu trouxe um aplicativo bem daorinha aqui para você que se chama Stickline. Exatamente! O aplicativo te oferece centenas de stickers prontos já aí, que você pode adicionar no seu WhatsApp. Além dos stickers prontos, são centenas, como vocês podem ver aí, várias mesmo, você também pode criar seus próprios stickers com uma plataforma super simples e fácil de manusear. Tem muitos aplicativos da Play Store sobre criação de stickers, né, que você mesmo pode fazer, porém são muito complicados. Esse aplicativo aqui é um dos mais simples que eu encontrei, né? É tudo bem fácil aqui no Stickline, pois o próprio aplicativo facilita bastante. Qualquer um pode criar seus stickers aí de uma forma fácil e bem simples, meus queridos. E nesse terceiro aplicativo, é um aplicativo voltado para Google Play Store. Você gosta de comprar aplicativos, comprar jogos, enfim, gosta das promoções da Google Play Store, brothers? Gosta daqueles aplicativos que a própria Google Play Store coloca de graça lá por algum período e depois ela volta o preço, tá ligado, né, como funciona aquela promoção? Vocês gostam disso? Então vocês têm que conhecer o aplicativo AppSales, é, exatamente. Dentro do app você encontra a categoria de destaques, com aplicativos que estão em oferta. Com apps pagos, né, aplicativos pagos, recentemente baixaram o preço, ali vai ficar tudo detalhado para você ver todos os detalhes, né, sobre o preço durante nos últimos 60 dias, se aumentou ou se diminuiu o preço. Na segunda categoria é somente aplicativos grátis agora. O que significa isso, pessoal? Não tem nada de legal aqui.
O que significa grátis agora é que os próprios desenvolvedores desses aplicativos colocaram seus apps em promoção grátis, a fim de engajar mais usuários aí para o próprio app. Aí então esses apps ficam em promoção grátis por um certo período dentro da Google Play Store. É uma promoção, tá ok, pessoal? Passando esse determinado período, acaba a promoção e os apps se tornam pagos novamente. Então, brothers, o negócio é aproveitar enquanto o aplicativo está na promoção, tá ok? Aplicativo na descrição do vídeo para você baixar aí no seu smartphone, assim como todos os outros aplicativos aqui do canal. Tenho certeza que vocês já estão falando, e esse novo modelo de camisa que você tá aí, né? Bom, esse modelo aqui, pessoal, é a camisa do Barcelona, é a nova camisa do Barcelona, não sei se vocês já viram. Nada a ver, nada a ver, né? Mas esses dias eu tava na rua com essa camiseta aí, o cara falou: "Nossa, cara, que filé essa camisa do Barcelona sua aí." Mano, camisa do Barcelona, brother. Nada a ver, maresia. Bom, mudando de assunto. Nossa, hoje eu tô louco. Bom, próximo aplicativo se chama Adobe Scan. O que que esse aplicativo faz, brother? Ele escaneia documentos usando o seu smartphone, brother, e é o melhor aplicativo para escanear documentos. Se você é um estudante que tem que escanear vários documentos, várias apostilas, ficar mandando, enviando por e-mail, por WhatsApp, enfim, brother, esse aplicativo é o certo. Se você trabalha em escritório, quer um manuseio rápido em um scanner de documentos, use esse aplicativo. Olha só, para escanear um documento, brother, é muito fácil. Você abre o aplicativo e vai até a opção Documento. A câmera do celular é acionada, aí é só direcioná-la para o documento. Então o app vai fazer todos os ajustes sozinho, automaticamente. Depois você ainda conta com algumas opções, entre elas selecionar uma cor ali para o documento, né? Pode também deixar a cor original ou usar uma cor aí para dar mais realce ao seu documento. Depois ele salva em PDF, né? Que legal! E pronto já para você compartilhar aí por e-mail ou por alguma rede social, ou até mesmo salvar aqui dentro do próprio dispositivo. Legal, né, esse aplicativo? Bacana mesmo. Bom, pessoal, agora eu quero falar para vocês aí se você é como eu. É ou não é como eu? Eu sou daqueles cara que vai instalando aplicativos, instalando, instalando, instalando e nunca mais paro. E vez tem aplicativos que eu tô testando, eu instalo o aplicativo. E vez daí o aplicativo não foi lá aquela expectativa toda que eu queria, não gostei do aplicativo. Adivinha o que eu faço? Você acha que eu deixo o aplicativo no celular ou você acha que eu excluo o aplicativo? Acertou quem falou que eu deixo o aplicativo. Exatamente. Tem muitos aplicativos aqui no meu celular. Esse aqui é o Zenfone 6, é um celular bonito que eu nem uso, cara. Nem sei por que tá aqui. Mas esses aplicativos, brother, é um erro que eu faço deixando eles aqui. Eles estão ocupando espaço do meu smartphone, estão deixando meu smartphone mais lento. Então o que que eu faço? Eu tenho que excluir eles, mas eu quero excluir de uma forma bem rápida. Não ficar indo lá no aplicativo, excluir, não. Vamos excluir de uma forma bem rápida, listar os aplicativos, excluir todos, praticamente quase todos de alguma vez. De uma forma bem simples. Eu vou mostrar para você. O aplicativo que eu estou falando aqui para a gente fazer essa função toda aí, ele se chama Desinstalador. Ele é uma ferramenta para desinstalar aplicativos do seu telefone aí. De uma forma bem simples, pessoal. No app, olha só, é só você escolher aqueles aplicativos que você quer desinstalar. Escolha aí, você pode escolher 10, 20, 30, 40, enfim, quantos você quiser. Depois você clica em desinstalar, aí começa o processo de desinstalação de forma simples e muito rápida, tá ok? Bem simples e bem rápido mesmo. E olha a dica, pessoal: desinstale todos os aplicativos que você não usar no seu smartphone, que não tenha necessidade, brother, tá ok? Porque esses aplicativos consomem. Além do espaço que eles estão ali, eles vão deixar seu celular mais lento, porque tem muitos que vão trabalhar em segundo plano, tem certeza disso, e também vão gastar bateria. Uma vez que o aplicativo trabalha em segundo plano, ele tem também uma porcentagem de bateria ali que ele está consumindo. Então, fiquem espertos, desinstale todos os aplicativos que você não usa. Olha só que luz bonita, a luz. Aê, é um estroque. Bom, era para trocar aqui, porque vai mudando de cor, tá ligado? Bom, pessoal, chegamos ao fim de mais um top 5 melhores aplicativos. É claro, eu espero que você tenha gostado deste vídeo. Se gostou, deixa o joinha aí pra gente. Se é novo, assistiu até o final, gostou do que viu aqui, se inscreva, brother. Se inscreva aqui no canal também. E é isso, pessoal. Na próxima sexta-feira tem mais top 5 melhores aplicativos. Assista os outros vídeos aqui do canal, playlist ali na descrição do vídeo. E olha só, chega aí, chega aí, chega aí. Segunda-feira tem um vídeo aí, brother. Já tá pronto, só tá no gatilho. Segunda-feira eu mando no ar pra você. Tá ok? Combinado? Vamos assistir? Segunda-feira a partir das 11h30.
Já era. Então fechou, fico aqui até meu próximo vídeo, que será segunda-feira, aquele encontro marcado, eu, você e seu Android. Fique com Deus, sempre valeu, bom fim de semana!